Já conhece o aquecedor retrô da Cadence? Com 2 níveis de aquecimento e ventilação, ele oferece chamas 3D realistas e um design retrô que torna qualquer ambiente aconchegante, sem cheiro de fumaça. Sem fuligem ou ruídos, suas chamas acendem com um vidro frontal que não aquece, proporcionando uma experiência segura e agradável. Experimente o conforto e a elegância que você merece. Clique no card e garanta o seu!